prazer estar aqui de novo, mais um seminário, e dessa vez eu não vou avançar muito na minha fala, não vou me deter na minha fala, eu estou aqui muito mais para fazer perguntas. Eu quero fazer algumas perguntas às epistemologias do Sul. O Arriscado saiu agora, percebi... Ele deu uma saidinha, eu já volto. Na ordem. Eu vou fazer uma inversão na ordem, mas eu não vou fazer canonicamente aquilo que está proposto no seminário, que é o que as epistemologias do Sul podem contribuir para essa investigação que você está coordenando sobre o ecocídio. E eu, como sou alguém que estou há 28 anos ininterruptamente trabalhando com pesquisa social no campo, eu tenho muito preocupar com o fazer do pesquisador no campo. Eu sou um sociólogo de formação, formado nos anos 90, no Rio de Janeiro, no momento em que a sociologia brasileira tinha que se livrar da ditadura, tinha que resolver os seus problemas internos entre a USP, que massacrava o ISEB, ou seja, uma forma de fazer sociologia e ciências sociais dominada pela intelectualidade paulista contra a intelectualidade carioca. E é notável pensar hoje, na época a gente não raciocinava, que esse pensamento sociológico carioca tinha negros à frente e provavelmente o maior cientista social brasileiro, Roberto Guerreiro Ramos, é totalmente invisibilizado, né? João Rufino dos Santos, uma série de outros intelectuais brasileiros negros. Então, a gente tinha que se ver com isso. A gente tinha que se ver com o fim da União Soviética e com o que se chama o colapso do comunismo, e ainda tivemos que aturar pela frente o nosso querido Francis Fukuyama falando do fim da história. Tínhamos que lidar com a não aceitação das ciências sociais como ciência. Eu sou de uma época em que chamar sociologia de ciência, né, era quase um vilipêndio na visão de quem fazia o que a gente chama de hard science. Então, a gente tinha que lidar com isso. Era esse o ambiente. E mais, éramos de uma época marcada por um grande seminário conduzido pelo professor Missager, pós-neoliberalismo. Acreditávamos todos que, nos anos 90 para os 2000, superaríamos o neoliberalismo. É estranho, né? A gente olhar, retomar esse olhar. Eu estava relendo esse livro outro dia. Eu estou falando isso porque isso marcou claramente toda a nossa geração com a ideia de que não há uma ciência, há ciências, a pluralidade no campo científico, portanto, a pluralidade de método, não há uma nomotética, né, como queriam os positivistas, não há o método científico, existem os métodos científicos, e nós estamos disputando espaço explicativo, capacidade de explicar a realidade. Né? Essa é uma visão que, quando eu caminho e entro na saúde pública, essa é uma visão que a gente tenta debater, ela não é muito comum na saúde pública. E, ao longo de uma carreira aí de mais de duas décadas, discutindo metodologia da pesquisa social em sala de aula, a gente tem visto como, nos últimos anos, o pensamento das epistemologias do Sul, os pensamentos decoloniais também, tem ganho espaço, ainda bem, tem ganho espaço, tem ganho notoriedade, tem ganho interesse nos nossos alunos, tá? E nos nossos pesquisadores. Está aí o Guilherme indo para ir para Coimbra para desenvolver uma pesquisa com base nessa visão. Então, o desafio que as epistemologias do Sul fazem às ciências sociais não é difícil a gente falar, não é difícil quem vem da história que eu estava contando, não é difícil aceitar. Pelo contrário, é até prazeroso aceitar. As epistemologias do Sul, por tudo que eu tenho estudado, visto, elas conseguem sistematizar de uma forma muito inteligente e, portanto, indo além de uma série de outras concepções que buscavam também os objetivos nobres, mas que as epistemologias procuram, mas de forma dispersa, sem articular. E as epistemologias do Sul articulam muito bem. E essa articulação não é só uma continuidade espaço-tempo, ela é uma superação, né?
Então, ela traz desafios para a gente. E eu quero colocar esses desafios em torno de duas questões básicas, uma a priori, até pelo tempo, né, vou direcionar uma para o arriscado, e outra para a Sara, que, embora não tenha trabalhado em si as epistemologias do Sul, mas trouxe a ideia do pluralismo jurídico. Eu vou entrar nessa também, Sara, vou tentar captar alguns elementos que realmente possam aportar na nossa pesquisa, né? Então, já isso, são 1h35, queria fazer direto a pergunta. O desafio que as epistemologias do Sul nos fazem é desenvolver um pensamento com segmentos oprimidos da sociedade, aqueles que são, ao longo do processo histórico, vem sendo colocado em torno, submetidos a opressões, né? Se articular, se aproximar, dar voz e ouvir o que eles têm a dizer, compreender o que eles têm a dizer como uma forma nobre de compreender o mundo e que pode também produzir uma modificação daquilo que a ciência social tem a dizer sobre a realidade. Isso é sensacional. Eu quero perguntar o seguinte, esta realidade de enfrentamentos que esses segmentos oprimidos vivem é em si uma realidade contraditória também. Os enfrentamentos são também contraditórios. As pessoas que vivem nessas situações também têm contradições, né? Apresentam contradições. Como o pesquisador deve trabalhar no campo e depois nas suas reflexões com essas contradições? A gente deve se munir de um instrumental, de uma técnica que nos permita ir a campo e mapear as contradições. Nós devemos entender essas contradições como frutos da pesquisa e, portanto, lidar com elas a partir do momento que elas apareçam. Tá? E como nós devemos ou não tomar em algum momento alguma posição, algum critério objetivo para se dirimir entre nessas contradições, entre o que representaria melhor o interesse e a voz dos oprimidos ou o que não representaria. Eu estive em Fortaleza, Marcelo falou desse evento, com o Arriscado, com o Guilherme, outras pessoas que estão aqui. Para resumir, numa das rodas de conversa, uma liderança social contava que os opressores plantaram em uma vizinha dela, no mesmo local onde ela vive, ideias, propostas, ideais para competir com a sua liderança, uma competição de liderança. A despeito do crédito que a pessoa merece, não está nem se discutindo isso, a questão é: Como pesquisador lida com esta contradição de lideranças no mesmo território que contradizem, né, em diferentes maneiras, tá? Não precisa ser essa contradição do ataque. Então, essa era uma questão que eu queria colocar. Uma segunda questão, é um pouco decorrente disso, qual é o risco que nós temos de cair na tentação de sermos representantes dos oprimidos. E aí, por representantes, eu vou entender a pior ideia de representante, aquele que passa a falar em nome dele e afasta o representado. A crise da democracia representativa é isso, os seus representantes se afasta dos seus representados. Esse é um risco para o pesquisador. Como que a gente enfrenta? E um terceiro ponto, e aí eu encerro esse questionamento, como a gente enfrenta no campo e na reflexão o risco de cair no empiricismo, de coletar falas, participar de fatos, coletar uma série de situações, viver situações, conviver com as situações
e pensar que o campo é um quebra-cabeça onde o trabalho do pesquisador, na realidade, é só encaixar peças. Né? Isso é uma visão empiricista. O campo, essa realidade, o território, a vida, jamais vai ser um quebra-cabeça. Né? Essas são três questões que eu queria colocar. E eu vou acrescentar, olhando para o pluralismo jurídico, eu gostei bastante da figura da sociedade civil incivil, sabe? E eu queria fazer uma pergunta. Nós vamos olhar para essa zona como uma cláusula ou como um erro do contrato social? Se eu olhar como uma cláusula, a existência dessa zona incivil é uma obrigatoriedade para que essa sociedade exista. E ela cria um elemento complexo. A boa política é trazer as pessoas para dentro dessa zona, tirá-las da zona incivil e trazê-las para as outras zonas, onde há mais contratos. E a boa política vai, ao longo dos séculos, se dedicando a fazer isso. Se olharmos que... se a gente olhar, isso é um erro. Tá? Então, cláusula ou erro de contrato? Consigo melhorar o contrato ou não? É cláusula do contrato. E aí, se você puder fazer a reflexão disso em cima do ecocídio. Lógico que é uma reflexão, mas né, o ecocídio. O ecocídio ele se torna uma cláusula do contrato ou ele é um erro do contrato?